Fala galerinha, hoje eu vim fazer um vídeo super legal mostrando meu secador novo que eu ganhei no meu aniversário. Então se vocês querem assistir, vamos nessa, já se inscreve aí no canal, apertem o joinha, gostei. Se vocês têm, coloca aqui ó, embaixo, se inscrevam. Escreve aqui embaixo, né, se vocês têm ou não. Se vocês querem assistir, vamos nessa. Aí, vou colocar aqui na tomada. Tá desligado? Tá difícil, senão ia sair tudo voando. 1, 2, 3 e... Meu cabelo tá molhado, tá, pessoal? Meu cabelo ficou tudo quentinho, parece que eu passei chapinha. Olha, pessoal, é super legal esse secador. Nossa, eu amei. Eu quero mandar um beijo pra minha mãe. Beijo, mãe. E esse foi o vídeo, tomara que vocês tenham gostado. Tchau!